Oi, gente, tudo bem com vocês? Quase arranquei o ouvido. Quase que me arranca o meu fone. Quase que arranca o ouvido da Marli. Hoje a gente vai jogar aqui pra vocês The Room, né? A Marli vai me ajudar. Vamos ver se a gente vai conseguir. É o quarto, né, gente? Inglês. É tutorial. Vamos ver o tutorial. Clique, arraste o mouse para olhar ao redor. Ui! Tá. Clique duplo no envelope. Cadê o envelope? Esse aqui, né? É. Sabia que essa curiosidade venceria. As respostas que você procura estão nesta caixa, junto com a outra coisa. Disseram que nunca poderia ser criada. Ela é a única existente também. Deixa eu para poder. Jesus. Mentes inferiores. A chave, o anexo. Ah, um presente. E um último favor, tenha sempre este monóculo com você. Sem ele, você será tão cego como o resto. Ui! Cadê o monóculo? Esse aqui, ó. Manta. Tipo uma chave, né? Ah, o monóculo tá aqui. Peraí. Tem que rodar. Ah, tá! Aí ele me deu uma chave. Nossa! Agora sim. Temos um monóculo. Né? Dê-me comida e viverei. Dê-me bebida e morrerei. Na luz. Nossa, aí eu já posso usar? Clique no ícone para usar. Aí eu, opa. Para remover. Hã? Não, tá, mas eu quero usar, quero... Bilhete, realçar. Clique para realçar o bilhete. Sim, ele só... É, mas eu não posso fazer nada. Tem que ter uma lente, tem que procurar lente. Clique duplo para realçar o bilhete. Ah, tá. Para continuar, isso eu já tinha lido, poxa. Um enigma. A solução deve estar aqui em algum lugar. Dê-me comida e viverei. Dê-me bebida e morrerei. Então a gente não pode dar bebida. Para o que for, porque senão... Cachorro. É isso, clique com o botão direito para diminuir o zoom. Cachorro? Não sei, não tem cachorro. Tem cachorro aqui nessa sala? Quarto? Não tem não, pô. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o quê? É isso aí não. Não dá. Embaixo do livro. Isso aqui. Não. Dê-me comida e viverei. Talismã. Opa. Talismã. Tá, aqui tem o... Não dei não. Opa. Tem um negócio aqui. Tem uma interrogação. Pista 1. Talvez haja um símbolo aqui que combine com o enigma. Peraí. Gente, sou muito burra. Isso aqui? Talvez se eu conseguisse afrouxar. Pra se tivesse algo para firmar. Monóculo não é, pô. Não. Somente uma lente. Eu tenho que encontrar ainda uma lente pro monóculo. E aquele buraco lá em cima, de claridade? Tem uma porta ali. Tem um, uma luz assim que tá entrando, né? É. Tinha que ter alguma coisa para... Para firmar. Mas o que? Seria a chave, será? Eu posso pegar a chave de volta? Eu posso. Pode. Não pode? Não. Não. Ferrou. Se era com a chave, ferrou, né? Opa, tem uns negócios aqui, ó. Alguns dos meus velhos livros empoeirados. Acho que não vão ajudar aqui. Vê no chão. Meu Deus. No chão, lá no cantinho, lá de lá. Mas dá pra mover? Não, não dá. Não dá. Não, só dá pra girar. No chão aqui, aí, ó. Essas coisas aqui, ó. Vê se esse negócio aqui é o quê? Isso aqui, ó. Isso aqui? Nada, não? Não. Gente, como é que eu vou apoiar alguma coisa ali? Tem como... Os livros. Eu tinha que conseguir alguma coisa.
Mas tem que ver só dentro do armário e no monóculo. Ih, isso aqui é pra quê? Não, aquilo ali tá gravando, menina. É, esqueci. Aquilo ali nem aparece no vídeo. Ah, é, esqueci. Esqueci. Clica aí no trem aí. Caraca. Opa. Aí. Ó, não dá pra gente mexer não nesses negocinhos aqui. Tem alguma coisa aí. Pista 2 de trem. Não está no topo, talvez mais embaixo. Então, pra baixo, vê aí. É no chão, cara. Então, fala, procura no chão. Mas não tô vendo aqui, nada. Aqui, por aqui, ó. Mas não tô vendo nada. Isso aqui? O que que é isso? Ah, não, não chão. Dá pra andar, não? Nesse jogo? Gente, não dá pra andar nesse jogo? A gente só fica parado. Do outro lado. Por ali, por outro lado, ó, no chão. Tinha que ter algum alfinete, alguma coisa. Vem, clica na porta aí, no qualquer que pudesse. Não, é embaixo. É, falou que era mais embaixo. Então deve ser por aqui, ó. Mas não dá pra aproximar. Nossa, tô me sentindo tão bom. E? Caraca, como é que você vai... Por aqui nos livros, nada? Nos livros aqui, ó. Gente, tinha que ter alguma coisa pra gente... Peraí, no chão. Gente, mas não tem aqui nada aqui. Embaixo não tem nada? Não tem nada. Embaixo no chão. Do coisa aí tem um negócio, um livro, uma carta, sei lá. Gente... Mas que jogo mais... Opa! Aí. Isso? Acho que não é a resposta. Ih. Então do outro lado. Peraí, então volta. Esse aqui. Isso aí. Não, não é a mesma coisa, né? Fogo. Fogo. A madeira. Alimenta. Mas a água apaga. Acho que eu deveria tentar isso. É, porque se você alimenta, né? Aham. O fogo, ele vive. Ele se vive. Você dá de beber, ele apaga, né? É uma parada dessa aí. É isso mesmo. Peraí, tem outras coisas aqui. Vê aí. Ah, acho que não é a resposta. Não é. Não, tá fogo, mas vou tacar fogo ali no negócio como, meu filho? Água. Não é a resposta. O negócio é aquele mesmo. É. Acho que vi um símbolo de fogo no... Um dos pés. Foi esse aqui. Foi. Os símbolos são... Ah, os símbolos são diferentes, ó. Fogo... O fogo é só um triângulo. Isso aqui é o quê? Terra. A terra é um triângulo de cabeça para baixo com um não tretinho. Não é, não é a resposta. É o fogo. E esse negócio aqui é o quê? Pois é. Fogo. Ah! É a chave. Uma chave velha peculiar. Pode apoiar. Não pode? Posso. Há algo em comum nessa chave. Olhar mais de perto. Aí. Pô, tem uma... Ela tem é, um... isso aí pra apoiar, não é? Eu acho que é pra poder usar ali naquele uh-huh. negocinho, né? Gire a ponta da chave. Ah, parece que eu posso girar pra mudar o formato da chave. Pressione, tá, pra voltar. Tá, agora a gente... E aqui? Agora a gente vem aqui, né? É. A gente tenta aqui, encaixar a chave aqui. Não, talvez se eu conseguisse afrouxar. Para afirmar. Mas teria que ser com a chave, não? Não. Ou do lado de cá? Não, acho que é aqui mesmo, a parada é aqui mesmo. Mas eu posso girar o negocinho da chave e modificar ela, né? É isso. Ainda não deu. Que coisa estranha. Sim. Então acho que não é aqui não. Peraí. Tem outro lugar pra gente ir? Aí, isso tem. Apoiar a chave? Aqui. Não, isso aqui não tá em nada. Não. Dá dica, né? Eu não. Bem. Será que tem outras coisas aqui? Que é o botão, né? É. Não, esse não dá pra apertar. Não é botão, então. Esses outros aqui também não dá. Também não dá pra apertar. Não, vem até o outro lado. Aquele ali é do fogo que a gente já... Terra. Não, também não. E aqui? Ah. Opa! E a chave encaixa aqui. A chave encaixa aí.
Abriu um trem ali. Não. Ah, aqui, ó. Ó, objeto encontrado. Uma placa de metal cravada, tá vendo? Ó, é o formato. É o formato direitinho do daquele outro negócio ali, então, ó. Vai lá, pega aí. Ó, desse aqui, ó, não é? É. É o formato. Ó. E danou-se! Menina esperta! Aproxando. Ui, a lente! Viu? Do monóculo. Isso aí. Ui! De negócio Illuminati aqui. Que E dá pra gente... Olha, a visão, ela... Nossa, tem uns desenhos no chão. Olha que coisa doida. E dá pra perceber. E agora? Gente, tem uns desenhos muito loucos. Agora ferrou, porque o desafio deve ter ficado mais difícil ainda. Não, clica aí nessa coisa aí do... Ah, tem uns desenhos aqui, cara. Tem um tom de desenho. Acho que você tem que ir em cima, né? Tem coisa ali do outro lado. Tem um S aí que você já mexeu, não deu nada. E em cima? Da... E aqui? Opa. Ah, a posição da chave. Chave. Né? É. Pode dar um outro. Ah, peraí, vamos girar ela aqui. A gente gira pra cá, ela muda, né? E a gente pode encaixar ela aqui. Eita! Abriu. Tá aí. Apareceu um desenho. Peraí! Ah, tá. Peraí, que o negócio aqui tá. Eu acho que a gente tem que formar um desenho aqui, né? Peraí. Nossa. Não, vai indo. É, ó, tá encaixando, não tá? Os desenhos. Agora a gente tem que encaixar esse lado aqui. Tá vendo? Não é assim? Não, ao contrário. Não, acho que é assim. É. Abriu. Esse danoso. Cadê? Será que vai sair? Abriu. Né? O que que tem aí dentro? Outros negócios pra gente decifrar. Muito bem, vamos pegar e dar uma olhada mais de perto. Capítulo completo. Bom progresso. Você acha mesmo que já superou? Não.